Ah, desliga você, vai. Não, desliga você. Não, desliga você primeiro. Não, desliga você, vai. Não, amor, desliga você. Não, desliga você, amor. Não, amor, não quero desligar, não. Desliga você, vai. Sei. A gente tem que sair. Tá. Vamos no shopping? Aham. Depois a gente vai passear naquela praça. Certo, tá bom. Então tá, amor. Um beijo. Desligou. Oi, amor! Ué, liguei foi pra você? Ixi, eu ia ligar pra pizzaria. Foi mal. Mãe, te apresentar meu namorado. Oi, boa noite. Tudo bem com a senhora? Oi, meu filho, tudo bem? Senta, meu filho, fica à vontade. Fica à vontade. Quer um café? Não precisa, não. Um suco? Uma água? Vou pegar os três, calma. Eu vou botar na minha novela, tá? Que já começou. Ei, deixa lá no meu filme. Toma. Onde é que tu tá, hein? Me responde. Menino, tu não me responde o danado desse WhatsApp por quê, hein? Descarregou. Deixa eu ver. Tu me silenciou? Ah não, amor. Velozes e Furiosos de novo. É, mas esse aí é o 7. Amor, onde é que fica o banheiro? O banheiro é ali. Licença. Amor, terminou? Preciso ir no banheiro. Nossa, que cheiro esquisito. Cheiro? Que cheiro? Sei lá, um cheiro esquisito. Como se alguém tivesse cagado em frente ao Boticário. Tu peidou? Oxi, tu não peida não? Peido, mas não é podre assim não. Teu travesseiro, amor? Ô, amor, obrigada. Peidou aqui, nojento! Sai daí, ô cagão!